Pedro Jorge Mondal. Ela desce chamando a atenção, mostrando o rabetão. Ela desce que é só que não tem que lutar. É uma boa, é uma boa, é uma boa. Vamos sair devagarzinho. Devagarzinho. Ela tá se chamando a atenção. Ela desce chamando a atenção, mostrando o rabetão. Ela desce chamando a atenção, mostrando o rabetão. Ela desce pela.